Paraná, Paraná! Abra os braços, Emanuel. Pagando aí sem polichinelo aí. Sem. Guerreiros de Java, como é, moço da polícia? Que Pedro teimou, só tá teimando, Pedro. Vendo polichinelo não é assim, não. Pedro é só teimando. Os cabas dizem que é, que tão contando no número, ele diz que é outro, olha. Pedro. Aí, legal.